Olá, minhas fofurinhas! Que beleza! Sejam todos muito bem-vindos ao Boletim Cultural que está começando agora! Trazendo para você as melhores informações do que você pode e você deve curtir no final de semana, tá bom? Deixe o seu like, o seu amei, o seu comentário e compartilhe também o Boletim Cultural para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo, beleza? Agradecendo o apoio de farmácia Big Forte Prata 1 no mercado há mais de 40 anos e a família do seu Luiz Oswaldo Moreira cuidando de toda a nossa família. Abraço pro pessoal da farmácia Big Forte Prata 1 em Santa Bárbara do Oeste. Vamos sem demora então com a programação musical, diretor, roda a vinheta. Cervejaria Três Américas, que fica nas dependências do Vila Multimol, antigo Vic Center, aqui em Santa Bárbara do Oeste, onde nesta sexta-feira, mais conhecida como hoje, tem Rodrigo de Marco mandando aí o melhor do pop rock, do rock MPB para você a partir das 7h30 da noite. Amanhã, sabadão, tem quem? Camila Pezente também mandando o melhor do pop rock, do rock nacional e internacional, também a partir das 7h30 da noite. Fica na Avenida Santa Bárbara, número 1205, em Santa Bárbara do Oeste. Cervejaria Três Américas, muito bom. Ó, amanhã tem o Arraiá, Arraiá bacana no Bar Santo Canto. É o Arraiá do Santo Canto, na Rua 13 de Maio, no centro de Santa Bárbara do Oeste. Três showzaços para você aí, Lucas Pereira, Iago Rocha, e tem forró. Forró do Santo, gente, ó, comidas típicas de festa junina, três showzaços, food trucks, brinquedos infantis infláveis e muita diversão. Rua 13 de Maio, número 963, no centro de Santa Bárbara do Oeste, o Arraiá Santo Canto. Beleza? Tá aí dado o recado. Hoje tem o Juarez Angelini, ele que é vocalista da banda The Ones, estará num show solo lá no Divina Cevada, hoje, dia 30, último dia do mês, a partir das 7h30 da noite. Fica na Avenida São Gonçalo, número 2253, em Nova Odessa. Showzaço aí do Juarez Angelini, mandando o melhor do rock acústico. Beleza? Dado o recado, tem quem? Tem o Pierce, não, De Luca Butiquim, vamos para ele. De Luca Butiquim, onde este lindo, fofo, gostoso, ai, tchuk-tchuk romântico e acima de tudo modesto, eu vou tocar lá no De Luca Butiquim hoje, a partir das 8 horas da noite, com MPB e pop rock para você. O De Luca Butiquim, que fica na Rua 10, número 2325, na Vila Cordenunce, em Americana. Já que eu tô falando de mim, ó, amanhã eu estarei no Dona Beleza. Dona Beleza, no centro de Santa Bárbara, na Rua 13 de Maio, número 343, a partir das 8 horas da noite, com MPB e pop rock pra você. Beleza? Agora sim, Pier 53 na área, chegando, Artéria Rock vai mandar um showzaço lá no Pier 53 hoje, às 8 horas da noite. A partir das 8 horas da noite, né? Amanhã tem, amanhã sabadão, primeiro dia do mês de julho, tem The Ones. É, o Juarez é vocalista da banda The Ones. Aí, ó, mandando o melhor do pop rock nacional e internacional para você a partir das 4 horas da tarde, tá bom? Lá no Pier 53, que fica na Avenida José Ferreira Coelho, número 86, na Praia dos Namorados, em Americana. Feito, dado o recado antes do cinema, quero, claro, reforçar o recado para você que foi ao médico. Ele receitou um medicamento para você, seja ele manipulado ou não, o importante é você contar com uma farmácia de credibilidade. Essa farmácia é a farmácia Big Forte Prata 1, há mais de 40 anos no mercado. É a família do seu Luiz Oswaldo Moreira, cuidando de toda a nossa família. Fica na Avenida da Indústria, número 650, no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Pode ligar, pode mandar o WhatsApp, o número está na sua tela aí. Eles entregam na sua casa, no seu trabalho, com muito conforto, com muita comodidade. Beleza? Farmácia Big Forte Prata
1. Agora sim, a programação do MovieCon Cinemas, do Tivoli Shopping. Roda a vinheta, diretor! Nas telas do cinema, no MovieCon do Tivoli Shopping, tem a estreia de Indiana Jones e a Relíquia do Destino. E também tem a estreia de The Flash. Você perdeu seus dois pais no mesmo dia. Barry! Liga pra emergência, agora! Eu voltei no tempo pra salvar os meus pais. E em vez disso, quebrei completamente o universo. Continua em cartaz no MovieCon Transformers, O Despertar das Feras. Não, pra trás! Achei que a gente fosse parceiro. You want it? Come and get it. Você trouxe um humano pra cá? Eu não sou ninguém, eu nem vi nada, eu nem tô vendo nadinha agora. Homem-Aranha através do Aranha-Verso. Quer se mandar daqui? Oh, Gwen! Mas peraí, rola uma equipe de elite com todos os melhores aranhas. Oh, usa o cara novo. Isso aqui é incrível. Essa aqui é a recepção. Miguel O'Hara. Tudo isso aqui foi ideia dele. Elementos. Olha isso. Uau. Faísca, veja uma mudança em você. E Ruby Marinho, monstro adolescente. Mas as pessoas adoram sereias. Eu te amo tanto. Ai, fulaninha, eu também te amo. É claro que adoram. As pessoas são burras. Muito bem, essa é a programação do MovieCon Tivoli Shopping para você curtir com a família, com os amigos aí, tá bom? Bem, meus bonequinhos da Playmobil, ficamos por aqui. A todos vocês um forte abraço. Lembrando, deixe o seu like, o seu amei, aquele comentário super fofo que eu vou adorar e compartilhe também para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo, beleza? Valeu, tchau, tchau!